ligar pra pedir apoio não adianta nada, concorda? Beleza. Comunicação é crucial. Ok. Ouviu isso? O som de nada aconteceu. Aí, tá sabendo das incursões? Eu acho que chegou informação quente sobre os esconderijos dos exilados. Copiei. O sniper reportou hoje cedo que também não viu nada. Que merda a gente tá fazendo aqui, hein? Esse detalhe é furado. Ai, perda de tempo. Não tem ninguém aqui. Alguém tá fazendo um barulho aqui. É, ia ser bom dar uma conferida. Beleza, eu também vou. Ei! Ei! Inimigos em curso de ataque! Isso, mas os caras não estão só me encontrando.
por favor, me deixe em paz. Preciso de informações sobre isso. Sabe de alguma coisa? É só isso que eu lembro. Valeu. Se cuida. Aqui não tá rolando nada. Aqui também. Putz, é com um. Nada aconteceu.
Andando, andando! Opa, tô vendo o movimento...
meio de cima que a gente sabe os lugares dos exilados agora. Vai ter bastante incursão, hein? Sinceramente, eu não entendo porque a gente não joga uma bomba neles e já era. Cara, eu vou ficar pobre quando eles começarem a cobrar cigarros no armazém. Pelo menos não estão tentando matar a gente aqui. Mais contato inimigo! Que barulho foi esse?
teu peito cheio. Tenha sido, eu vou investigar. É, eu continuo buscando, mas até agora não vi nada. Recebemos informações sobre os locais dos exilados. Cedo ou tarde, a gente pega ele. Que bom. Esses malditos não merecem viver mesmo. Aff. Tem um homem caído aqui! Tem um jogo novo e um capacete VR. Mano, é bem louco.
Nada rolando por aqui. Não se preocupa com nada. Você já está aqui para se proteger. Sacou? Tipo, você ali é metade? Todo carinho? Isso não vai acontecer. E eu sou tentado. Ligou? Tipo, atendeu. Tudo certo. Estou parado aqui. Nada de importar. Nada. Não, o prefeitador novo chegou hoje. Eu vi que ele já está vista de alerta. Não quero que ele perca toda a cidade. Tropas inimigas podem estar por perto. Eu acho que tem mais alguém ali. E deve estar. Mais alguém. E deve estar perto. Tem alguma coisa errada. Eles devem estar aqui por perto.
acho que tem mais alguém aqui. E deve estar perto. Tem alguma coisa errada? Eles devem estar aqui por perto. Acho que tem mais alguém aqui. E deve estar perto. Atenção, hombres!